Oi, oi, pessoal, tudo bem? Hoje eu vou estar ensinando a vocês aí como fazer para emendar o fio de crochê. Nós vamos fazer da seguinte forma, pessoal. Eu vou estar utilizando aqui um restinho de linha. E aí, a gente vai pegar, vamos fazer o filé em crochê. O filé em crochê, pessoal, é dessa forma aqui, ó. Aqui eu começo dando uma volta com a minha agulha, laço a minha agulha lá atrás e trago aqui para dentro dessa correntinha aqui, ó. Aqui eu vou fazer só uma demonstração para vocês mesmo, tá? Fazer uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez, onze, doze, treze, 14, 15, 16, 17, 18, tá? Fiz aqui 18 correntinhas. Venho aqui, ó, e conto de frente para trás, contando da primeira correntinha para trás, eu conto 1, 2, 3, e na quarta correntinha eu vou laçar a minha agulha, e na quarta correntinha eu vou fazer o ponto alto, tá? Novamente, eu laço a minha agulha, venho para a próxima correntinha da frente e faço mais um ponto alto. Laço a minha agulha na próxima correntinha, um ponto alto. Laço a minha agulha na próxima correntinha, um ponto alto. Eu vou estar preenchendo até aqui, tá? Até a última correntinha, todas com pontos altos. Aí eu volto mostrando com vocês. Pronto, pessoal, preenchi aqui as minhas correntinhas com pontos altos. Pessoal, é uma dica que eu tô dando para vocês, tá? O jeito que eu faço, tá bom? Aqui eu viro, ó, ao avesso, e aí eu subo mais três correntinhas, uma, duas, três. Faço mais duas correntinhas, uma, duas. Essas duas correntinhas que eu fiz aqui é a de separação, tá? Laço a minha agulha, pulo o primeiro, o segundo ponto alto, e no terceiro ponto alto eu vou fazer um ponto alto, ficando aqui, pessoal, um bloquinho. Faço duas correntinhas, uma, duas, laço a minha agulha, pulo o primeiro, o segundo, e no terceiro ponto alto eu faço mais um ponto alto, ficando aqui dois bloquinhos. Faço duas correntinhas, laço a minha agulha, pulo o primeiro, o segundo, e no terceiro ponto alto eu faço um ponto alto. Faço duas correntinhas, laço a minha agulha, pulo o primeiro, o segundo, e no terceiro ponto alto eu faço um ponto alto. Aqui já tem quatro bloquinhos. Duas correntinhas, laço a minha agulha, pulo o primeiro, o segundo, e no terceiro ponto alto eu faço um ponto alto. Aqui é só a demonstração para vocês, tá? Aí eu viro ao avesso, ó, novamente. Aqui eu subo mais três correntinhas, uma, duas, três. Faço mais duas correntinhas de separação, uma, duas, laço a minha agulha, venho aqui, ó, nesse ponto alto e faço mais um ponto alto. Faço duas correntinhas de separação, laço a minha agulha, venho aqui para esse ponto alto e faço um ponto alto. Faço duas correntinhas de separação, laço a minha agulha, venho pro próximo ponto alto aqui e faço um ponto alto. Vamos imaginar, pessoal, que aqui a minha linha ela acabou, certo? Vamos se dizer aqui, ó, que minha linha acabou. Aí eu vou pegar outra linha para tá unindo com essa daqui. Então, o que é que eu faço? Põe essa parte aqui para trás, venho com essa daqui, ó, e faço dessa forma aqui, ó.
pego a linha e trago fechando o ponto alto. Não se preocupe porque aqui não vai saltar, é só você puxar essa parte aqui, ó, pra tá, ó, fechando o ponto alto. Então, esses dois fios aqui vai ficar aqui atrás, ó, tá? E daqui eu vou fazer mais dois pontos altos. Um, dois. Laço a minha agulha, venho pro próximo ponto alto e faço um ponto alto. Faço duas correntinhas, laço a minha agulha, venho para a terceira correntinha, aqui, ó. Vocês olha bem direitinho aqui para vocês colocarem na terceira correntinha, ó. Um, dois, três. Então, eu vou colocar nessa aqui, ó. Na terceira correntinha dessas três correntinhas que eu subi aqui. Fazendo aqui um ponto alto. Vocês perceberam aqui, ó. Deixa eu tirar esse tapete aqui. Vocês perceberam que as duas linhas ficou na parte do avesso, ó. Tá certo? Na parte do avesso. Tá vendo? Na parte do avesso aqui. Então, eu viro. Quando eu finalizar o meu tapete, né? Que ele tiver no tamanho que eu quero, eu finalizo. Aqui, ó, eu amarro essas duas linhas. Não aperta muito para não ficar repuxando aqui na frente, ó. Então, aqui, ó, eu dou o primeiro nó, certo? Dei o primeiro nó. Aqui, ó, eu vou desfiar. No caso aqui, essa linha tem seis perninhas. Então, eu desfio e aí eu pego a agulha de tapeceiro e encaixo. Tá vendo aqui? Venho no mesmo ponto alto, tá? Onde eu dei o primeiro nó. Venho e faço isso aqui, ó. Tá vendo? Ok, ó. Venho. E dou um nó. Acho que tá dando pra vocês verem aí, né, pessoal? Aqui, ó. Aí eu dei um nó. Aqui é só cortar, ó. Com a tesoura de tapeceiro, tá, pessoal? Essa aqui é porque eu tenho essa aqui em casa mesmo. Mas vocês cortam com a de tapeceiro mesmo, tá? Ó, veja só como ficou. Você vê que, ó, aqui na frente, ó, não dá pra ver, ó. Não dá pra ver aonde eu cortei, ó. Da mesma forma que eu fiz aqui no meio, você pode fazer aqui também, ó. Quando você quiser trocar de linha, né? For outra cor, outro tom de linha, aí você faz a mesma coisa. Certo? Aqui, ó. Vamos supor aqui que eu desmancho aqui. Ó. Desmanchei, certo? Aí eu venho com a outra cor. Com a outra cor e encaixo aqui, ó. Entendeu, pessoal? Pra não, ficar aquele trabalho cheio de nó, mal feito. Tá certo? É só uma dica que eu trouxe hoje para vocês de como emendar a linha, tá? A linha
no trabalho que vocês fizerem aí, tá bom? Vou fazer de novo, viro meu trabalho aqui, ó. Subo três correntinhas, uma, duas, três, subo mais duas, separação, uma, duas, laço a minha agulha, venho pro próximo ponto alto e faço um ponto alto. Faço duas correntinhas, laço a minha agulha, venho pro próximo ponto alto e faço mais um ponto alto. Faço duas correntinhas, laço a minha agulha, venho pro próximo ponto alto e faço um ponto alto. O certo, pessoal, é vocês fazer no lado avesso, tá? Deixando o nó sempre no lado avesso. Faço duas correntinhas, laço a minha agulha, venho na terceira correntinha dessas três correntinhas que eu fiz e faço um ponto alto. Essa parte aqui é o avesso, ó, tá? Essa parte é o avesso. Viro a minha frente e aí eu vou fazer novamente para vocês verem aqui, ó. Subo três correntinhas, duas correntinhas de separação, laço a minha agulha, venho no próximo ponto alto e faço um ponto alto. Faço duas correntinhas, laço a minha agulha, venho pro próximo ponto alto e faço um ponto alto. Chegando aqui, vamos se dizer que minha linha ela acabou novamente. Certo? Já venho com a linha, né? A outra linha. Ó. Deixo um pedacinho mais ou menos desse tamanho aqui. Laço a minha agulha e já trago a linha aqui pra dentro, ó. Deixando esse pedaço aqui pra trás, tá? Faço duas correntinhas. Laço a minha agulha. E já venho pro próximo ponto alto da frente, ó, fazendo um ponto alto. Faço duas correntinhas, laço a minha agulha, venho pro próximo ponto alto e faço um ponto alto. Faço duas correntinhas, laço a minha agulha, venho para terceira correntinha e faço um ponto alto. Viro o avesso, veja só. As duas linhas ficaram ao avesso aqui, ó. Tá certo? Aqui, da mesma forma, eu dou a primeira laçada. Vocês podem dar um nó, né? Aqui, pessoal, eu desfio. Se você não quiser dar um nó, você pode desfiar. Desfia. Se for de seis perninhas, você coloca três perninhas para um lado e três perninhas para o outro. Tá certo? E aqui eu vou utilizar a agulha mesmo. Trago a linha aqui para trás no mesmo ponto alto aonde você deu a primeira amarrada, tá? Ó, você amarra. Tá vendo como não fica aparecendo o nó? E com o mesmo outro lado você faz a mesma coisa. Você desmancha aqui, ó. Três perninhas para um lado, três perninhas para o outro. E aqui você, no mesmo ponto alto que você amarrou, você vem e puxa, ó. Passa por dentro.
Para quem não tem muita facilidade para passar com agulha, pode passar com essa aqui mesmo, ó, de tapeceiro, tá bom? E aqui você amarra. Porque você fazendo assim, não vai ficar aquele nó grosseiro, pessoal. Entendeu? Aí aqui é somente cortando. Pronto. Olha aí. Então, essa é uma dica que eu trouxe para vocês hoje. Espero que vocês tenham gostado. Já peço a você que gosta dos meus vídeos, deixe seu joinha, compartilhe, ative o sininho, ok? E comenta aqui embaixo o que você está achando, tá bom? Um beijo, um abraço e até o próximo vídeo.